E aí galerinha, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer um unboxing, né, dessa caixa de som, né pessoal, uma caixa multimídia da marca XCell. Eu vou mostrar para vocês aqui essa caixa de som aqui, vou ligar ela no computador e mostrar para vocês aí, certo? É uma caixa de som muito bonita pessoal, ela é de 10 watts, certo? A potência dela é de 10 RMS, como vocês podem ver aí, ó. Frequência de resposta aí 15 por 20 kHz, né? Impedância de 80 ohms, né? Sensibilidade. Uma caixa de som aqui muito top, pessoal. Você quer vender na sua loja aí, né? Ou quer para uso mesmo? Muito top, é uma caixinha de som top mesmo. Vai só desculpando, pessoal, o jeito de tirar aqui ela, por conta que eu tô segurando o celular aqui, certo? Deixa eu apoiar um pouco aqui. Ó, ela é assim, ó. Não sei se dá pra vocês verem, se tá muito escuro. Mas é uma caixa de som top mesmo, ela é amadeirada, ó. Ela tem uns pezinhos aqui, né? Tem uma saída atrás de ar, né? E tem esse cabo aqui, ó, pessoal. Possui esse cabo aqui para você aumentar o volume, né? E uma saída de USB para alimentar a caixa, né? E esse P2 aqui. Pessoal, você também pode conectar no seu celular na saída P2 que ela vai tocar, desde que você alimente ela em um carregador portátil também, entendeu? Ela funciona, você conecta aqui em um carregador portátil para alimentar ela, ou em um CPU, qualquer coisa que passa energia pelo USB. E você colocando essa parte aqui no seu celular vai tocar as músicas do seu celular também, certo? Você pode colocar num toca CD, né, alimentar pelo USB do som e colocar no celular também, certo? Eu vou colocar ela aqui, vou gravar daqui para ficar. Eu não sei se dá pra vocês verem direito aqui. Tá uma bagunça aqui, pessoal. Vai desculpando a bagunça, certo? Mas eu vou conectar aqui o cabo no notebook aqui. E vocês vão ver aqui como que essa caixinha toca bom. Desculpa a tremedeira, pessoal, da câmera, certo? Desculpando mesmo aí. Eu vou aqui em configurações de som. Deve estar desconfigurado, pessoal. Ajustar aqui. As caixinhas top, ó. Tá vendo? Tá um pouco baixo, pessoal, por causa da música, certo? Mas elas é bem bacaninha, você pode... Bonitinhas aí, pra vocês venderem na loja de vocês ou comprar para uso próprio.
Bacana mesmo aí, pessoal. Pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado, né, dessa caixa de som aqui, né, uma caixa de som multimídia, né, para você estar vendendo aí ou para você estar comprando para uso próprio, né, da XCell. Paguei R$50 nessa caixa aqui, vou vender a 100 aqui na loja, certo, pessoal? E é isso aí, tamo junto.